Então, boa tarde a todos e a todas que nos ouvem e veem nessa bonita tarde aqui em São Paulo, de verão. É com uma enorme satisfação que nós recebemos aqui na Fundação Perseu Abramo, para a nossa entrevista, o companheiro Pepe Vargas, ministro do Desenvolvimento Agrário do governo da presidenta Dilma. É uma enorme satisfação recebermos o Pepe aqui para conversar um pouco conosco durante essa hora, e lembrando de imediato que as perguntas devem ser feitas pelo e-mail tvteve@fpabramo.org.br. O Pepe, por favor, uma apresentação inicial sua aos nossos internautas. Boa tarde, Joaquim, boa tarde a todos que estão aqui na TV para a nossa Fundação Perseu Abramo, prazer estar aqui. Acho que esse tipo de comunicação que a Fundação faz é muito importante na medida em que permite colocar um conjunto de temas em debate, cumprir o papel que a Fundação tem no âmbito não só do nosso partido, mas também da sociedade brasileira. Então é um prazer estar aqui. Muito obrigado, Pepe. O Pepe foi vereador em Caxias do Sul, ainda muito jovem, depois foi prefeito de Caxias do Sul por 2 mandatos, foi deputado estadual pelo PT do Rio Grande do Sul, depois deputado federal e atualmente é deputado federal e licenciado ministro do Desenvolvimento Agrário. Pepe, é uma satisfação enorme tê-lo aqui. Eu não quero restringir a nossa conversa breve ao assunto específico da sua pasta do Ministério do Desenvolvimento Agrário. Enquanto deputado federal, você teve um papel importante na Câmara dos Deputados e acompanhou um conjunto de políticas e de propostas que o governo Lula e Dilma encaminharam ao Congresso como propostas para o país. Esse final de ano nos induz sempre, né? Hoje é o dia, que dia é hoje? De 18 de dezembro, nos induz ao balanço do ano. Então, a primeira parte da conversa, eu queria, se você puder nos ajudar, a fazer a sua apreciação do que foi o ano de 2013 para o governo Dilma. Foi um ano que começou, eu diria, com uma disputa muito intensa, onde os setores que fazem oposição ao nosso governo, quando eu falo oposição ao nosso governo, eu não falo estritamente a oposição partidária, eu também falo da oposição em outros setores da sociedade, uma parcela dessa oposição está na mídia, uma parcela está em outros setores da sociedade. Uma disputa muito dura em torno do tema da inflação. Acho que é importante a gente recordar isso, né? Diziam que a inflação estaria em descontrole, que ia correr o poder de compra dos salários, do povo brasileiro, enfim, e nós dizíamos, o governo dizia, que não havia nenhum risco de descontrole inflacionário. Acho que o ano está terminando e nós estamos mostrando que quem estava para razão era o governo e não os críticos ao governo, não eram os apologistas da crise que estavam com a razão. A gente termina o ano mais uma vez com a inflação bem da meta, é importante dizer que há 10 anos em um período de inflação fica estritamente na meta. No governo dos nossos adversários, nós tivemos vários anos desde a adoção do regime de metas da inflação, em que a inflação não ficou na meta. É importante lembrar que quando Lula assumiu a presidência da República, a inflação estava na faixa de 12% ao ano. Hoje nós temos a inflação na faixa de 5,8%, em torno disso, mas o ano terminou a gente mantendo novamente a meta da inflação. O debate atual é o debate sobre a questão fiscal, né, sobre a saúde financeira do Estado brasileiro, que também é um debate que, ao fim e ao cabo, não tenho a menor dúvida que nós vamos mostrar que estamos com a razão, por uma razão muito simples. Dizem agora que é um descontrole de contas, de que o Brasil não seria um país que teria exatamente uma equação fiscal adequada. Ora, o Brasil, ele tem hoje uma dívida pública líquida bem mais baixa do que a maioria dos países do mundo. E saímos de uma dívida pública líquida de 60
64%, 65% do PIB para 35% do PIB. E o próprio déficit nominal do governo, ano a ano, ele tem reduzido. As principais contas do governo estão sob controle. A Previdência hoje tem menor necessidade de financiamento do que tinha alguns anos atrás. Nós criamos novas estruturas públicas, reorganizamos o Estado brasileiro, fizemos concursos públicos, fizemos uma política de reajuste salarial aos servidores públicos, que mesmo que não tenha dado tudo, obviamente, que os servidores obviamente gostariam de receber, mas houve uma retomada, né, das funções do Estado brasileiro e uma revalorização dos servidores públicos. E mesmo assim, nós temos as contas de custeio do governo completamente estabilizadas. Nós gastamos hoje 4,8%, 4,7% do PIB com o custeio da máquina. Então, o que eu quero dizer com isso? Nós temos a inflação sob controle, nós temos as contas do governo muito melhores do que 10 anos atrás. Nós temos, mesmo com uma crise brutal lá fora, onde países como a Espanha, a Itália, outros países têm um desemprego brutal, inclusive na juventude, em alguns setores da juventude, mais da metade da juventude não tem emprego. Aqui no Brasil nós temos um dos menores patamares de desemprego da nossa história, 5,2% de desemprego. Em algumas regiões do Brasil nós temos política de pleno emprego praticamente. Então eu diria que o balanço do ano foi um ano de muita disputa, um ano onde inclusive eu diria que se antecipou a disputa de 2014 e a gente termina o ano, mais uma vez, gerando emprego, né? Garantindo distribuição de renda. Esse ano, é importante a gente dizer, foi o ano em que nós conseguimos, para aquelas famílias que estão no cadastro único de programas sociais do governo, nós conseguimos eliminar a extrema pobreza. Né? Nós admitimos, a presidenta Dilma é a primeira a dizer, em que eventualmente pode ter alguma família extremamente pobre porque não foi localizada e não está no cadastro único. Estamos conclamando as prefeituras do Brasil afora a fazer a busca ativa para identificar famílias que não estão no cadastro único, para incluí-las, porque a família que é incluída no cadastro único, seja com o Bolsa Família, seja com o Brasil Carinhoso, né, garante-se que a renda per capita familiar fique acima dos R$ 70 per capita, que é a faixa da extrema pobreza. Então, 2013 é o ano em que nós podemos dizer que nós eliminamos a extrema pobreza no Brasil. Agora, como a presidenta Dilma diz, o fim da extrema pobreza é só o começo, né? Nós queremos é eliminar a pobreza do país, queremos construir um país com maiores oportunidades. Esse é o ano em que a presidenta assinou o decreto num país de tanta discriminação racial, né, ainda, né, um país que, como dizia ontem, nós fizemos uma homenagem aos ex-ministros do desenvolvimento agrário lá no Ministério, o ex-ministro Miguel Rosseto dizia, o país que celebra Mandela ainda tem setores que são contra as cotas para afrodescendentes nas universidades. Foi esse ano também que a presidenta regulamentou o decreto que garante cotas no serviço público, nos concursos públicos para a população afrodescendente. Então nós temos muitas conquistas, né? No que diz respeito à nossa área, do Ministério do Desenvolvimento Agrário, esse ano foi o ano que nós batemos recorde de PRONAF. Pela primeira vez na história, desde 2003, quando o presidente Lula lançou o primeiro plano safra da agricultura familiar, nós não só contratamos o volume de recursos anunciado para o PRONAF, como foi além do anunciado. A presidenta Dilma disse, se contratarem tudo, eu libero mais. Pela primeira vez na história, teve que liberar mais. Nós já havíamos anunciado 18 bilhões para a agricultura familiar e acabou contratando 18,6. E esse ano, Joaquim, nos primeiros 5 meses, já estamos com 33% a mais de volume de crédito contratado pelos agricultores familiares. Nesses 11 anos dos governos Lula e Dilma, nós diminuímos a diferença de crédito que os agricultores familiares acessavam comparativamente à agricultura de escala empresarial pela metade. A agricultura de escala empresarial, em 2002, contratava 12 vezes mais crédito do que a agricultura familiar. Nós baixamos esse número para 6 vezes. Enquanto que o crédito para a agricultura familiar cresceu 717%, o crédito para a agricultura empresarial cresceu 343%. Ministro, eu gostaria que você explicasse para o nosso pessoal que está nos ouvindo, com um pouco mais de detalhe, a diferença da qualidade do crédito para a agricultura familiar e para a agricultura empresarial.
Bom, a agricultura de escala empresarial, ela é intensiva em insumos agroquímicos, ela, em geral, é monocultura, tá? Ela emprega menos gente e, consequentemente, ela gera menos trabalho. Na agricultura familiar, o agricultor familiar usa menos insumos agroquímicos, a agricultura familiar é responsável por 74% da mão de obra ocupada no campo brasileiro. A agricultura familiar tem a maior parte da produção de base agroecológica e orgânica no Brasil, está na agricultura familiar. E a ampla maioria dos agricultores brasileiros são agricultores familiares. Nós temos, dos 5 milhões e 100 mil estabelecimentos rurais do Brasil, 84% são estabelecimentos de agricultores familiares. Então, quando você coloca mais crédito para a agricultura familiar, você constrói uma agricultura, você incentiva uma agricultura com maior sustentabilidade, né? Você faz com que haja uma produção mais sustentável, né? Eu acho que esse é o grande debate, né, do momento. O Brasil, infelizmente, é um dos países que mais consome agrotóxico no mundo. Nós queremos reduzir muito o uso de agrotóxicos no Brasil. Na agricultura familiar, toda a nossa política de assistência técnica e extensão rural, que foi retomada com o governo do presidente Lula, e agora, hoje ou amanhã no máximo, a presidenta está assinando, sancionando a lei que cria a Agência Nacional de Assistência Técnica e Extensão Rural, dando um novo salto de qualidade nisso. Toda assistência técnica nossa, ela trabalha, desde o ano passado, trabalha aquilo que a gente chama de rota da sustentabilidade. Não, o que é a rota da sustentabilidade? A assistência técnica buscando que o agricultor familiar possa manejar melhor os insumos que ele usa, ele possa manejar melhor, né, a preservação do solo e dos recursos hídricos, né, consequentemente, uma agricultura sustentável. Lançamos esse ano também o Plano Brasil Agroecológico, a primeira vez na história do Brasil que nós temos um conjunto articulado de políticas públicas, envolve 10 ministérios, um plano para até 2015, nós estamos aportando 8 bilhões e 800 milhões de reais para incentivar a agricultura de base agroecológica e orgânica. Né? Pela primeira vez na história do Brasil, nós temos assistência técnica específica para a população extrativista da região amazônica. Né? Então, buscando exatamente incentivar sistemas produtivos mais sustentáveis. Né? Então, quando você coloca crédito na agricultura familiar, você está dando uma injeção de recursos para essa agricultura que tem mais sustentabilidade. A agricultura familiar tem uma vocação para a produção de alimentos para o mercado interno, enquanto que o agronegócio tem uma vocação mais voltada à produção de grãos para exportação. Né? Eu diria que é importante para a balança comercial brasileira, obviamente. Mas também é muito importante a gente ter uma agricultura que garante a nossa segurança alimentar e nutricional e garante a soberania alimentar do Brasil. Ministro, voltando um pouco à questão da erradicação da miséria. É tão bonita a palavra que eu me emociono. Eu me lembro que no início do governo da presidenta Dilma, tinha uma estatística semelhante a isso, por favor, você confirma. Eram 16 milhões de brasileiros e brasileiras na extrema pobreza. Disso, a metade do campo, mesmo a população rural, segundo os dados do IBGE, sendo minoritária, né, na população brasileira, mas a metade dos mais pobres do Brasil habitava o campo e, além disso, regionalmente identificados, os semiáridos brasileiros. Então, eu creio que um grande desafio da erradicação da miséria é tratar dos brasileiros e das brasileiras que vivem no semiárido. O que, é que nós avançamos nesse último ano com relação a isso? Bom, os números são esses mesmo, né? Nós temos aí dos 200 milhões aproximadamente de brasileiros, em torno de 29, 30 milhões que vivem no campo. Então, é a minoria da população. Mas é no campo, é no meio rural brasileiro, onde vive metade dos extremamente pobres. A outra metade vive no meio urbano. Esses 16 milhões de extremamente pobres do campo, eu não vou dizer que não possa ter alguma família ainda vivendo na extrema pobreza. Se está,
é porque não está no cadastro único, não está identificada. E é o desafio dos movimentos sociais, das prefeituras, da sociedade civil, ao identificar uma família extremamente pobre, colocá-la, levá-la para a prefeitura, incluí-la no cadastro único para ela fazer jus aos programas de transferência de renda. Né? Então isso é uma coisa que existe também no rural. Então quando a gente celebra que a gente conseguiu superar a extrema miséria, miséria extrema, isso também aconteceu de certa forma no campo. E 66% dos extremamente pobres que viviam no campo brasileiro é no semiárido. Semiárido brasileiro, semiárido nordestino. Né? Então eles se beneficiam de todas essas políticas de transferência de renda. O governo Dilma complementou o programa Fome Zero e o programa Bolsa Família com o programa Brasil Sem Miséria. No rural brasileiro, o Brasil Sem Miséria tem uma atuação conjunta do Ministério do Desenvolvimento Social com o nosso Ministério. O Ministério do Desenvolvimento Social provê os recursos para transferência de renda e provê recursos para um fomento produtivo não reembolsável, uma subvenção econômica. E nós entramos com assistência técnica diferenciada para essas famílias. Hoje nós atendemos aproximadamente, a meta era, em 2014, atender 250 mil famílias. Já em 2013, nós ultrapassamos essa meta de 250 mil famílias atendidas pelo Brasil Sem Miséria, no Nordeste brasileiro, né? Nesse semiárido brasileiro. Agora tivemos um azar, que foi o azar da seca. O semiárido vive uma seca, uma estiagem prolongada, em alguns casos já está chegando a 3 anos de estiagem. Então você imagina, entrou o Brasil Sem Miséria, mais ou menos na mesma época que começou a estiagem. Então, o fomento produtivo, ele ficou prejudicado por conta da estiagem. Nós lançamos agora, pela primeira vez também, um plano safra para o semiárido. Né? O presidente Lula inovou com o plano safra da agricultura familiar. Antes do governo do presidente Lula não tinha plano safra para a agricultura familiar. E nós inovamos agora, o governo da presidenta Dilma, com o primeiro plano safra regionalizado. Um plano safra específico para o semiárido brasileiro, para nós estimularmos sistemas de produção que façam reserva de água no período chuvoso e reserva de alimentos para o rebanho no período chuvoso. Nesta seca, o que aconteceu? Nós não temos mais o fenômeno do retirante. As pessoas não saíram do sertão. Não houve aumento da mortalidade infantil. Não houve fome, propriamente dito. Porque os programas sociais criaram um colchão de defesa social da população que pôde permanecer no sertão. Quem sofreu, obviamente, que a seca traz perda e sofrimento. Mas não tem mais aquelas cenas, né, das obras do Portinari, ou mesmo a música tão famosa do Luiz Gonzaga, do Asa Branca. Né? E esse é um cenário que mudou. O Brasil não é mais exatamente isso. Graças ao programa das cisternas, graças aos programas de transferência de renda, graças à política de valorização do salário mínimo, né, que foi uma conquista para a classe trabalhadora e rebate também no meio rural. O salário mínimo aumentou 70% acima da inflação desde o início do governo Lula e vai aumentar agora dia 1º de janeiro, vai passar disso. Né. Então, é sempre importante lembrar que o agricultor familiar se aposenta com salário mínimo. Muito importante. Né. Você pega um casal idoso no meio rural brasileiro, eles ganham 2 salários mínimos. Então, isso melhorou muito a condição. Agora, a seca trouxe um grande problema para o rebanho e para as culturas alimentares regionais. O feijão, a mandioca, o gado bovino sofreu muito. Né? Então, nós lançamos o Plano Safra Semiárido para recuperar as culturas regionais que se ressentiram com a seca, para recuperar o rebanho e para estimular sistemas produtivos com reservação de água e alimentos para o período seco que tem todos os anos, e de quando em quando uma seca pior. Mas ainda não dá para a gente fazer um balanço exato do plano safra semiárido, porque em algumas regiões ainda continua seca. Né? Nós só vamos poder fazer um balanço definitivo depois que tenha um ano normal, com a chuva na época certa e o período de estiagem no período certo, né, como é típico daquela região. Então o semiárido brasileiro hoje é outro semiárido. Agora tem muito trabalho pela frente para fazer lá. Né? Nós ainda temos muita coisa para fazer e o importante é que houve essas mudanças. Né? Quando a gente fala que 36 milhões de pessoas saíram da extrema pobreza no Brasil, que 40 milhões de pessoas ascenderam socialmente, trazendo esses números para o meio rural, nós temos
5 milhões e 300 mil pessoas que ascenderam socialmente no campo, nesse período de tempo. E 3 milhões e 700 mil delas atingiram a classe C de renda, aquilo que alguns chamam de nova classe média. Né? O rendimento domiciliar da agricultura familiar brasileira entre 2013 e 2011, segundo a Pesquisa Nacional de Amostras por Domicílio, aumentou 52% acima da inflação. Então, os benefícios que chegaram para o conjunto da população brasileira também chegaram no campo, mas ainda temos gente pobre, porque a extrema pobreza não é o fim da pobreza. Né? E o slogan do nosso governo é: país rico é país sem pobreza. Nós não podemos dizer ainda que somos um país rico, mas estamos caminhando em direção a isso e precisamos aprofundar e aperfeiçoar essas políticas, obviamente. Muito obrigado, ministro. Nós já estamos aqui, para sua informação, com cerca de 500 pessoas nos acompanhando nessa conversa, nesse debate. Eu quero lembrar que os que gostariam de fazer suas perguntas, por favor, enviem um e-mail para tv@fpabramo.org.br. Já estamos com 700 pessoas nos acompanhando nesse movimento, nos informa o pessoal ali da tecnologia. Ministro, é muito impressionante esses números que o senhor traz aqui para o nosso debate, para o nosso conhecimento. A Fundação Perseu Abramo procura isso, compreender melhor o Brasil, difundir essa compreensão e esse entendimento sobre o que acontece no nosso país, especialmente no que foi o salto para o desenvolvimento implementado pelos últimos governos, da presidente Lula, presidenta Dilma. Nesse segundo momento aqui do nosso debate, eu queria saber se o senhor pode nos ajudar a pensar o depois e o futuro. O feito dos últimos anos é inquestionável. É uma mobilização social de baixo para cima gigantesca. No entanto, é isso. Nós vivemos ainda num Brasil onde mesmo a maioria das pessoas dessa nova classe trabalhadora tem uma renda que varia entre meio e 1,5 salário mínimo. Nós temos que, portanto, pensar em qualificar o trabalho, melhorar a condição do trabalho, o trabalho digno. O que a gente projeta, o que a gente pode pensar para os próximos anos no Brasil? Com essa longa caminhada da reconquista da democracia, da reconquista do projeto de desenvolvimento econômico, com inclusão social, sustentabilidade alimentar, o que que isso anuncia para os próximos anos? Bom, é inegável que há toda essa ascensão social, inclusão produtiva e social de amplos setores, é inegável que a massa salarial cresceu, são 20 milhões de empregos com carteira assinada. Isso significa também que a classe trabalhadora se fortaleceu numericamente e economicamente. Eu acho que são vários desafios, acho que tem desafios do governo e tem desafios do partido, um partido que se queira ser transformador, que nem o Partido dos Trabalhadores. Eu acho que os desafios do partido, na minha opinião, são fazer com que ganhar, vamos dizer assim, organicamente, para um projeto de transformação econômica e social mais profundo, esses 20 milhões de trabalhadores que tiveram acesso ao emprego, ao trabalho, que cresceram na renda. Nós precisamos que esses 20 milhões de pessoas, obviamente que eles têm que ser cidadãos, que tenham acesso a bens de consumo que eles não tinham no passado. Não se trata de negar essa questão do acesso a bens de consumo, seja bens duráveis, seja bens não duráveis, enfim. Né? Isso é óbvio. Mas eu acho que a gente tem que, enquanto partido, ganhar essas pessoas para que eles não sejam meros consumidores, para que eles sejam cidadãos, conscientes, críticos, construtores de direitos e de deveres, solidários, criativos, transformadores. Acho que isso é a tarefa do partido. Né? Tarefa que o governo pode ajudar, mas essa é uma tarefa, eu não digo só do PT, eu digo de partidos que queiram fazer a transformação social. Essa é a tarefa dos sindicatos, é uma tarefa dos movimentos sociais,
né, ganhar essa camada de pessoas que está sendo incluída, né, por um projeto de transformação, por uma capacidade organizativa necessária para a gente ter acúmulos maiores. Aquilo que o Lula sempre disse e a Dilma diz, não com as mesmas palavras do Lula, porque cada um é um ser com as suas peculiaridades, embora defenda os mesmos projetos. Mas tanto o Lula como a Dilma sempre dizem, olha, nosso governo precisa de movimento. A Dilma diz assim, quando fala com os movimentos sociais, se nós estamos aqui, é porque vocês estão aí e fizeram a gente chegar aqui. Não, eu acho que o governo tem essa clareza. Então, acho que esse é um tema. Enquanto governo, eu acho que a gente tem que continuar e aprofundar esse modelo. Nós não queremos um continuismo. Nós queremos a continuidade com o aprofundamento de políticas, com inovação das políticas que nós já realizamos. Se, nesses 12 primeiros anos, 11 anos, vai completar 12 o ano que vem, né? Se nesses primeiros 12 anos nós superamos a extrema pobreza, incluímos socialmente e produtivamente milhões de pessoas, eu acho que o grande desafio novo agora, de fato, é a gente conseguir ampliar o acesso à educação de qualidade, fazer com que essa população possa se capacitar cada vez mais profissionalmente. É isso que vai fazer com que a gente aumente a nossa produtividade e obviamente, tendo o movimento organizado, disputar os ganhos de produtividade para que eles revertam em ganhos econômicos e materiais para a classe trabalhadora, para que os ganhos de produtividade não fiquem só com o capital, né, para que o Estado brasileiro tenha condições cada vez mais de liberar espaço fiscal para fazer investimentos na infraestrutura do país, para fazer investimentos nas políticas sociais. Né, eu acho que esse é o grande desafio. Né. Penso que estamos caminhando em direção a isso. Quando a Dilma dizia que os recursos do Fundo Social do Pré-Sal e dos royalties, do Fundo Social e dos royalties do petróleo deveriam ser canalizados para a educação, o Congresso Nacional, a Dilma vem dizendo isso desde 2011, e o Congresso Nacional se debatendo numa disputa interfederativa para ver qual o Estado que ia ficar com mais dinheiro dos royalties, qual o município que ia ficar, quem era confrontante, quem é que era produtor, quem é que era não sei o quê. É um debate que, embora importante, o debate da federação, mas é muito mais significativo o produto final, que acredito que foi uma das consequências positivas das mobilizações de julho. Né? Por quê? Porque eu digo assim, se não fossem as mobilizações de julho, eu acho que nós não tínhamos aprovado os 75% do Fundo Social do Pré-Sal e dos royalties para a educação e 25% para a saúde. A proposta do governo era que fosse tudo para a educação. O Congresso Nacional aí ajudou e botou 25% para a saúde. Isso é muito dinheiro por conta do pré-sal. Né? Isso significa que a gente vai poder progressivamente chegar a um sonho que há 20 anos, ou 30 anos atrás, era impensável. Escola de tempo integral, professor com remuneração condigna. Né? Como é que nós vamos conseguir ter esse desafio da qualidade na educação se a gente não tiver... E como a Dilma diz, escola do tempo integral não é como tudo o contrário, fazer capoeira, artes plásticas, embora também tenha que ter isso, obviamente. O tudo contrário é para estudar matemática, para estudar ciências, é para estudar português, língua estrangeira. É, de fato, para a gente dar esse grande salto que vai permitir o Brasil também constituir uma massa de pessoas intelectuais, pesquisadores, cientistas, que nos permitam ter esse salto. Acho que essa é uma questão que era muito difícil lá em 2002, 2003, ou mesmo em 2008, 2009, a gente poder dizer. Eu acho que hoje nós já podemos dizer esse é um grande desafio. E esse desafio, eu acho que é o desafio de uma geração. Onde nós tiver uma geração que dá essa virada, nós vamos ter condição de chegar num outro estágio de país. Né? Eu acho que... Porque para crescer, para distribuir renda, a gente também tem que ter crescimento. Não é mais aquela história, primeiro crescer para depois distribuir, é distribuir para crescer. Né? Mas quanto mais a gente crescer, a gente mais vai poder distribuir. E para crescer, eu acho que vem esse é o desafio, porque ainda tem muito espaço, eu acredito isso, para um modelo de crescimento baseado no mercado de consumo de massas, como a gente criou nesses primeiros anos, porque ainda tem muita gente com necessidade de acesso a consumo.
sem sombra de dúvidas, né? Mas além do consumo, nós precisamos aliar consumo e investimento. Seja um investimento público, liberando espaço fiscal para fazer as grandes obras do PAC, seja atraindo, né, o capital privado que invista e tenha remuneração justa para o capital investido, que nem a gente está fazendo com o programa de concessões, o programa de investimento em logística. Eu acho que esse é o grande desafio do nosso futuro, né? Continuar distribuindo, pegar esse desafio da educação e, enquanto partido, ganhar essas milhões de pessoas para a ideia da transformação social e da constituição de pessoas que se sintam participantes de um processo de transformação. Muito obrigado mesmo. É impressionante essa perspectiva, esse vínculo que você faz entre o que nós construímos até agora e o que é o projeto imediato, porque não é um futuro longínquo, né? Nós estamos com quase 1.000 pessoas nos assistindo nesse momento, exatamente o último número que eu tenho, 943, que nos acompanham aqui nesse debate sobre o Brasil, o Balanço Brasil, as perspectivas do futuro. Mas, meu querido amigo, não podemos deixar de falar sobre o MDA. E você já falou bastante, e é sempre importante relembrar o conjunto de políticas públicas que, a partir do governo Lula, foram em direção à agricultura familiar. Essa agricultura que é responsável pelo que a gente come. O agronegócio produz no Brasil o que? Etanol, soja, celulose, talvez boi. Mas na lista ali do que a gente come dia a dia é da agricultura familiar. 30% dos bois é agricultura familiar também. E 30% dos bois também é agricultura familiar, informação muito importante. Boi da pecuária de corte. Se for boi para produzir vaca para produzir leite, aí é 59%. Muito obrigado pela complementação do peso da agricultura familiar. Mas tem um grande tema também atinente ao Ministério do Desenvolvimento Agrário, que é a reforma agrária. O que a gente pode falar sobre o balanço do governo Lula e Dilma sobre a distribuição de terras no Brasil? Tem um debate hoje que a gente trava, que é o tema da sucessão rural, a continuidade e a persistência da agricultura familiar, a juventude que fica no campo para continuar mantendo essa agricultura familiar que produz alimentos que chegam à mesa do nosso povo e garante a nossa soberania alimentar, a nossa segurança alimentar e nutricional. Deixa eu dar um dado aqui, alguns dados que eu acho que falam. Nós temos hoje no Brasil 88 milhões de hectares incorporados à reforma agrária. 88 milhões de hectares. Sabe quantos milhões de hectares tem na produção de grãos no Brasil? 55 milhões de hectares. Veja, eu vou repetir, são 55 milhões de hectares na produção de grãos e 88 milhões de hectares na reforma agrária. 60% desses 88 milhões de hectares foram nos governos Lula e Dilma. Em pleno século XXI, o Brasil faz a maior intervenção fundiária do planeta. Não tenho a menor dúvida disso. Tem um país no mundo que faz uma intervenção fundiária neste momento. Agora, também, a verdade é o seguinte. As mudanças que aconteceram no Brasil também chegaram no campo. Nesse período de tempo, foi assentado muita gente, a inclusão produtiva e social fez com que muitas pessoas que não tinham outra perspectiva, né, iam para embaixo de uma lona preta, como o pessoal diz, isso reduziu um pouco. Por quê? Não porque os movimentos sociais perderam ímpeto, força e vontade de lutar. Muito antes, pelo contrário, porque muita coisa deu certo no Brasil, então a pressão sobre esse ponto de vista diminuiu um pouco, mas nós ainda temos muitas famílias acampadas. Aí nos pergunto, quantas são? Os números são díspares, né? Conforme o movimento social tem um número, conforme o outro. Nós introduzimos uma ideia da reforma agrária, de trazer a reforma agrária enquanto um instrumento não só de democratização e acesso à terra, mas também como um instrumento de combate à pobreza. Né? Veja bem, se uma pessoa está acampada,
ainda não recebeu o seu lote, está acampada na beira da estrada, em algum lugar. Não há razão nenhuma para ela não ser inscrita no cadastro único. Então nós começamos a combinar. Além do o sujeito está lá inscrito no cadastro do INCRA, mas quem está no cadastro único tem prioridade, porque ele é mais pobre. Eu acredito que quando a gente tiver todos os acampados inscritos no cadastro único, nós vamos ter uma dimensão melhor de quantas famílias efetivamente a gente tem acampadas. Eu diria que o grande desafio para o próximo governo da presidenta Dilma é exatamente essa meta, tentar essa meta de extinguir, no bom sentido da palavra, com os acampamentos. Conseguir fazer com que os acampamentos se transformem em assentamentos. Isso não significa, muitas vezes, que o lugar onde o pessoal está acampado será o lugar que ele será assentado, porque há também impedimentos de ordem legal. Nós fazemos uma reforma agrária dentro da lei, né? Portanto, a nossa reforma agrária não é uma reforma agrária que vem acompanhada de um processo de revolução social, como aconteceu em outras etapas da história em alguns países. Nós fazemos uma reforma agrária dentro de um marco jurídico, né, que poderia até ser um marco jurídico melhor, mas nós não temos esse marco jurídico melhor por conta de uma determinada correlação de forças sociais dentro do Congresso Nacional. Como não tem a reforma política, não muda a correlação de forças dentro do Congresso, a gente também tem algumas dificuldades para aprovar algumas medidas. Mas, mesmo assim, eu acho que é importante a gente dizer que cerca de 25% dos pequenos agricultores brasileiros são da reforma agrária. A maior parte deles estão no Norte e no Nordeste. Se a gente somar o Norte e o Nordeste, nós vamos ter, seguramente, perto de 80% da área dos assentamentos e em torno de 80%, arredondando aqui os números, dos assentados, né? E muitas vezes a gente tem mais a visão do centro-sul, né? Quando você fala de assentamento na Amazônia, você tem que falar em projeto de assentamento agroestativista. Então nós só chamamos hoje, né, para os assentamentos da Amazônia, nós trabalhamos a ideia do que nós chamamos de assentamentos verdes, né? Muitos deles já fazem acesso ao Bolsa Verde, que é o Ministério do Meio Ambiente que repassa. Nós temos um sistema de monitoramento para combate do desmatamento ilegal, né? Falei antes da assistência técnica específica para a população extrativista, os assentamentos agroextrativistas. Vou dar um número. Outro dia eu, a Isabela Teixeira, ministra do Meio Ambiente, e a Tereza Campelo, ministra do Desenvolvimento Social, fomos ao município de menor IDH do Brasil, município de Melgaço, lá no Marajó, lá no arquipélago do Marajó. Mas nós não fomos na vila, não fomos na cidade de Melgaço, nós fomos num projeto de assentamento extrativista na vila do Tonhão, no meio da floresta amazônica, onde se realizou o segundo chamado da floresta, organizado pelo Conselho Nacional de Seringueiros, que hoje é mais do que os seringueiros, é toda a população extrativista do Brasil. Aí nós fizemos o balanço. Em 2002, antes do governo Lula, tinha 19 projetos de assentamentos agroextrativistas no Brasil. Sabe quantos nós temos hoje? 340 e poucos projetos de assentamento agroestativista. Então, acho que esses números são importantes da população. Nós temos que, obviamente, divulgá-los mais. Eu diria que para o futuro nós queremos qualificar o processo de obtenção de terras e novos assentamentos. A presidenta deve assinar, eu na Conferência Nacional de Desenvolvimento Rural Sustentável, em 18 de outubro, 17 de outubro, eu disse que até 31 de dezembro nós íamos fazer 100 decretos para a desapropriação. Nós já estamos com 100 decretos todos prontos, dentro de alguns dias a presidenta deve assinar esses 100 decretos. Aí estamos fazendo só uma malha fina em algum outro, para ver se não tem algum problema. Agora, veja bem, esses 100 decretos vão nos permitir assentar 5.500 famílias. São em torno de 200 mil hectares. Vamos gastar, investir, 365 milhões de reais. Esses 200 mil hectares hoje são terras que não cumprem a função social. Como nós passamos a exigir que todo decreto tenha que vir precedido de um estudo de capacidade de geração de renda, nós já podemos afirmar hoje, nesse processo de qualificação, o seguinte: o estudo de capacidade de geração de renda nos permitirá, nesses 200 mil hectares, no prazo máximo de 5 anos, nós chegarmos a um valor total da produção de cerca de 87 milhões de reais. Porque o nosso estudo de capacidade de geração de renda busca que, nesse prazo de 5 anos, a família tenha um valor total de produção da família assentada de 2 salários mínimos. Quer dizer, então, isso é que a gente chama de qualificar o processo. Por que a gente pode fazer isso hoje e não fez isso há 10 anos atrás?
porque as tarefas de 10 anos atrás eram outras. Hoje nós podemos qualificar esse processo, né? Todos esses novos assentamentos a gente garante assistência técnica para os assentados. Todos eles nós vamos garantir inserção no programa de aquisição de alimentos, no programa de alimentação escolar. Um dos objetivos da assistência técnica vai ser esse. O presidente está encaminhando, nos próximos dias, uma medida provisória que muda o financiamento para a reforma agrária no Brasil. Como é que é o financiamento da reforma agrária no Brasil hoje? Hoje é uma coisa chamada crédito e instalação, que é crédito. Então veja bem, a gente dá subvenção não reembolsável para quem está no Brasil sem miséria. A gente dá crédito subsidiado para agricultor familiar e médio produtor. E o assentado da reforma agrária, o crédito e instalação, está indexado à taxa Selic. Óbvio que o pessoal não tem condições de pagar um crédito indexado à taxa Selic. Estão virando inadimplente. Nós vamos zerar essas dívidas e vamos criar no lugar desse crédito de instalação aquilo que a gente está chamando do Minha Terra Melhor, que é um sistema de subvenção econômica não reembolsável, tanto para quando o assentado chega no assentamento para ele comprar os bens de primeira necessidade, como a gente começou a levar as políticas públicas para dentro dos assentamentos. Por exemplo, não vai ser mais o crédito de instalação que faz a casa. O assentado vai ter direito à Minha Casa Minha Vida. Aliás, já está tendo. Desde fevereiro desse ano já está tendo. Nós temos já, nessas alturas, cerca de 1.500 famílias de assentados que, entre fevereiro e até agora, já assinaram contratos. Já temos em torno de 15 mil beneficiários da reforma agrária que foram encaminhados para as entidades organizadoras do Minha Casa Minha Vida no meio rural, e 1.500 deles já assinaram contratos. Então, ele vai ter a casa pelo Minha Casa Minha Vida, ele ganha uma subvenção para comprar os bens de primeira necessidade, e ele também ganha uma subvenção para começar, primeiro, uma hortinha de subsistência, comprar uns pequenos animais para subsistência, num segundo momento, uma segunda parcela dessa subvenção para ele começar a produzir algum excedente, e esse excedente nós vamos comprar pelo PAA, pelo Programa de Aquisição de Alimentos. E de pouco tempo ele vai aumentando a sua capacidade, seu excedente, e pode vender nos mercados locais e regionais. Então tem, vamos dizer assim, uma nova rota, digamos assim, de desenvolvimento produtivo para para os assentamentos. Então esses 100 decretos serão os primeiros 100 decretos que entram nessa nova rota, ou seja, a subvenção econômica não reembolsável, o Minha Casa Minha Vida, a infraestrutura do assentamento. Nós vamos investir nesses 220 milhões em infraestrutura, seja na casa, seja na estrada, seja na água, seja na luz. Se eu estou investindo 220 milhões em infraestrutura, eu também estou fomentando a economia, a reforma agrária também, fomentando a economia. Ministro, essa parte, essa alteração da política recente do nosso governo, da presidenta Dilma, com o ministro Pepe Vargas, com o MDA, para quem acompanha e estuda a questão da reforma agrária, parece da maior importância. No seguinte sentido, é transformar o cidadão brasileiro, ou a cidadã assentada da reforma agrária, também, preste atenção, num cidadão e numa cidadã do Brasil. Porque a lógica da autarquia, construída não só no Brasil, mas em outros países da América Latina, pós-Revolução Cubana, na constituição dos institutos de reforma agrária, era uma autarquia no sentido estrito, ou seja, de parcelar um pedaço do povo brasileiro e do povo mais pobre, que necessitava de terra para produzir, como algo à parte, no sentido autárquico. Então, esse avanço que o nosso governo deu, e eu quero registrar isso, é fundamental ter um conjunto de políticas públicas, portanto, do nosso governo, atinente à agricultura familiar e, por conseguinte, atinente aos assentados da reforma agrária. Eu acho que isso é um avanço... E num momento, Joaquim, que a valorização da terra no Brasil está batendo... Para ter ideia, né? Nessas áreas desses 100 decretos, o preço da terra valorizou nos últimos 36 meses 83%. Uau! No Brasil, nesses mesmos 36 meses, aumentou 38%. Então, nós também estamos fazendo uma intervenção desse tamanho, no momento em que o preço da terra aumentou muito.
e a gente tem que desapropriar, né? Essa questão de que o INCRA, ele é, na nossa visão, o INCRA, ele é o grande órgão da reforma agrária brasileira, ele é o grande articulador das políticas públicas que o governo desenvolveu, porque não tem sentido nenhum. Você imagina o seguinte, quem é que foi que mais levou luz para sentado que não tinha luz? Foi luz para todos. O recurso dos patrões não está no INCRA, está no Ministério de Minas e Energia. Agora nós estamos com água para todos, querendo levar água para assentamento, não tem água também. Os recursos estão no Ministério da Integração. O Minha Casa Minha Vida, os recursos não estão no INCRA nem no MDA. Mas nós levamos as políticas públicas que os outros brasileiros e brasileiras têm direito para que os assentados também tenham hora. Não tem sentido. Dá para fazer isso hoje? Hoje dá. Há 10 anos atrás, não, essas políticas nem existiam. Antes do governo Lula, ou bem no início do governo Lula, estava começando o programa de aquisição de alimentos. Não tinha, né? Então, hoje a gente pode colocar essas políticas e qualificar o processo dos assentamentos. Isso vale para os assentamentos e vale para a agricultura familiar. Eu acho que o nosso grande desafio de futuro, para os próximos 4 anos, né, veja bem, está aumentando a renda do povo brasileiro, está aumentando a inclusão do povo brasileiro. Mais gente tem salário, tem emprego, tem renda. Consequentemente, o consumo de alimentos está aumentando. E o tipo de alimento que as pessoas comem também muda. O cara tomava só leite. Hoje ele já compra o iogurte, já compra o queijo, né? Ele já está indo para uma certa sofisticação da sua forma de alimentação. Bom, nós temos que fazer com que a agricultura familiar e a reforma agrária disputem isto. Se nós não disputarmos isso, através da qualificação dos assentamentos, através... Nós temos um programa que é o Terra Forte, por exemplo, que está selecionando projetos para cooperativas de assentamentos da reforma agrária, para aportar recursos a essas cooperativas, para elas agregarem valor à produção e, enfim, agroindustrializarem mais, né? Para disputar isso, nós temos que disputar isso. A agricultura familiar, os assentamentos da reforma agrária, nós temos que disputar esse mercado, porque se nós não disputar esse mercado, quem vai ganhar esse mercado são os grandes grupos econômicos. Né? Então nós temos que fazer essa disputa. Esse é o desafio, né? Afora os outros desafios regionais. Eu falei do plano safra semiárido, mas o ano que vem, o nosso desafio, o nome não é adequado, acho que não deve ser plano safra, porque a Amazônia, quando a gente fala plano safra, está pensando em plantar alguma coisa. Mas é um plano agroextrativista, vamos chamar assim, para a Amazônia, que é a região do país que hoje, onde os agricultores familiares extrativistas menos acessam as políticas públicas. Se no Nordeste a gente já conseguiu fazer alguma coisa significativa, agora, acho que o próximo período tem que continuar fortalecendo o Nordeste, porque até 2002, 2003, plano safra era basicamente o Sul-Sudeste, gente. O Nordeste estava jogado às calendas gregas e o Norte também. O Nordeste se robusteceu, nós temos que robustecer agora o Norte do país também. Então, acho que esse é um outro desafio importante no que diz respeito à reforma agrária brasileira, né? E também temos que enfrentar outros desafios. Eu queria dar um dado aqui, que a gente fez o levantamento e tem divulgado, o povo brasileiro tem que saber disso. É o que tem de represamento judicial da reforma agrária. Ah, importante. Neste momento, que eu estou falando aqui, nós temos dinheiro que o governo brasileiro depositou, está depositadinho, pago, trabalho que o INCRA fez, vistoria, imóvel não cumpre função social, decretou para a reforma agrária cerca de 1 bilhão e 12 milhões de reais. 1 bilhão de reais. Nós temos 235 imóveis em óbice judicial e 68 imóveis e que nem a lei do rito sumário é cumprida, pela lei do rito sumário. Cumprido todos os ritos processuais, o juiz tem 48 horas para emitir na posse. Nós temos 68 imóveis que totalizam 118 mil hectares, que daria para assentar umas 4 mil famílias, com 241 milhões de reais que o INCRA depositou, que o governo brasileiro depositou, e que a lei do rito sumário não é cumprida. Eu e o Guedes, presidente do INCRA, fomos ao presidente do Conselho Nacional de Justiça. Falamos com o ministro Joaquim Barbosa e levamos a relação. O Conselho Nacional de Justiça tem que agir em cima do judiciário que não cumpre a lei do rito sumário. Bom, no óbice judicial, o que a gente pede no óbice judicial? Que, dada a relevância social,
E dada a importância de reduzir conflito agrário, o judiciário julgue esses casos de óbito judicial. No óbito judicial são 235 imóveis. Então, no total, entre óbito judicial e rito sumário, são 303 imóveis e dá 1 bilhão, porque lá são 770 e poucos bilhões em óbito judicial. Daria para sentar, juntando tudo isso, em torno de 17, 18 mil famílias. E está represado no judiciário. Então, alguns casos, aguardam julgamento há 10 anos. Tudo bem, tudo bem. Então, esse também é um tema que nós precisamos debater profundamente na sociedade brasileira. Revela ainda uma certa, alguns setores do judiciário, um forte patrimonialismo. Conservadorismo. Né? Conservadorismo, patrimonialismo. E acho que é legítimo a sociedade brasileira cobrar. E o que eu digo aos movimentos sociais é o seguinte, essa conta sempre fica na conta do governo. Né? Como se a gente não estivesse tentando desembaraçar isso. Né? Mas muito obrigado. São questões muito da luta. Obrigado, né? Mesmo. Eu quero dizer para vocês e para quem está nos assistindo que fomos quase 1.400. O último número que eu tenho aqui é 1.364 pessoas. E agora nós vamos abrir a nossa parte final, Pepe, que são as perguntas que o pessoal que nos acompanhou quer fazer. E fez. E já chegaram aqui várias. Eu vou botar por ordem de chegada. E nós temos mais uns 10, 15 minutos. Tem uma questão importante que você mencionou, mas o Silas Fonseca reforça. Qual o papel da educação na reforma agrária? Isso me oportuniza, Silas? Deixa eu fazer uma lista, okay. Porque daí a gente pode ganhar tempo. Qual o papel da educação na reforma agrária? Quais as semelhanças do processo de desenvolvimento agrário na América Latina? Desafios comuns, se existe, é possível comparar? Esse é o Silas. O João Ricardo de Varginha. O Brasil vem tentando fazer uma reforma agrária há décadas. Como fazer essa reforma com a atual bancada ruralista, que sempre teve grande capacidade de mobilização no Congresso? Um que é perfeitamente atinente à sua última intervenção. Qual o papel do judiciário na política de criação de novos assentamentos? É possível agilizar as etapas represadas no judiciário? É o Paulo Rodrigues. Bom, tem alguém que deve ser muito conhecedor da situação do Ministério, pergunta se o senhor vai se desincompatibilizar do Ministério para concorrer a alguma vaga legislativa. Não vou fazer campanha antecipada, mas não tem problema. Mas então, tentar responder aqui. A pergunta do Silas sobre educação, acho que é muito importante porque nos permite falar do Pronatec Campo. O Programa Nacional de Ensino Técnico, a presidenta Dilma tem ido em formaturas, eu já acompanhei ela em algumas, que é muitas vezes o público do Brasil Sem Miséria, o público do Bolsa Família, enfim, que está fazendo o curso de formação inicial continuada. Nós temos o Pronatec Campus, recursos estão no Ministério da Educação. E nós, do MDA, organizamos, junto com os movimentos sociais, nós temos um comitê em cada estado da federação, que organiza o Pronatec Campo. Nós, na primeira etapa, organizamos 30 mil vagas no Pronatec Campo. Cursos dos mais variados, cursos de formação inicial continuada, alguns de 160 horas, enfim, outros demais, mas cursos, por exemplo, de agroecologia, bovinocultura de leite, apicultura, enfim, é conforme a demanda. Conforme a demanda, a gente organiza, em geral, a gente tem organizado isso com os institutos federais de educação, que têm sido grandes parceiros nossos na organização dos cursos do Pronatec Campo. No que diz respeito à reforma agrária, nós temos uma grande política que é o PRONERA, Programa Nacional de Educação e Reforma Agrária. O PRONERA já tem até gente que fez mestrado. Né? A nossa equipe lá do INCRA, que cuida do PRONERA, em debate com os movimentos sociais, criou agora um programa que a gente chama-se de Residência Agrária.
isso é importante. A residência agrária é o jovem que está se formando, ele vai fazer uma atuação em campo dentro de um assentamento da reforma agrária para fazer ou o seu trabalho de conclusão de curso, enfim, outras questões também. O programa Residência Agrária. Outro dia nós iniciamos um diálogo com a Universidade Federal, no estado da Paraíba, não me lembro qual da Universidade Federal, se era aquela de... Bom, mas enfim, para fazer o Pronera com uma forma, em medicina. Né? O Mais Médicos está sendo um grande debate no Brasil, né? Levando médicos onde não tem médicos. Eu, como médico, fico extremamente gratificado com Mais Médicos, porque nós estamos com Mais Médicos, independente de levar Mais Médicos, nós estamos retomando o sentido do Sistema Único de Saúde. Mais Médico não é só levar o médico lá para o município que não tem médico, para a periferia da cidade que não tem médico. Nós estamos revalorizando, retomando o sentido da atenção básica à saúde. E não só na atenção à saúde, também na formação médica. Porque como o segundo ciclo de formação, o segundo ciclo vai trabalhar muito essa questão da atenção básica e urgência e emergência. Então, eu acho que é uma retomada do debate que a gente fazia nos anos 80, quando da segunda Conferência Nacional de Saúde, quando na Constituinte nós inscrevemos lá os princípios do SUS, quando discutimos a Lei Orgânica da Saúde, nos princípios do SUS. Acho que em determinado momento se perdeu essa ideia e nós estamos retomando e fazendo um grande debate de qual é o perfil do médico que o povo brasileiro precisa. O povo brasileiro precisa de muito médico que faça atenção básica à saúde. Precisamos de especialistas também. Então, está se aumentando vagas em universidades, vagas em curso, em residência médica, são mais de 12 mil vagas. Por exemplo, tem falta de pediatra, tem falta de obstetra, tem falta de ortopedista, em hospital privado e em hospital público, não é só no público que falta, não. Então, algumas especialidades também, então nós precisamos de especialistas, mas precisamos de um grande número de médicos que saibam fazer uma boa atenção básica à saúde. Eu acho que nós estamos retomando esse princípio. Então, a gente fica muito gratificado quando uma universidade reconhece o Programa Nacional de Educação na Reforma Agrária e se emparcera com nós para que o Pronera faça cursos também de graduação, cursos de pós-graduação, como já tem acontecido. Voltando ao tema do acampado que se inscreve no Cadastro Único. Veja bem, o que era a política social do Estado brasileiro para o acampado brasileiro? Era distribuir cesta básica. Tem gente ainda que pensa que isso é o mais importante, distribuir a cesta básica. Eu sou da seguinte opinião, não tem nada mais degradante do que alguém precisar de uma cesta básica. Óbvio que se precisar tem que levar. Se tem alguém em situação de segurança alimentar, tem que garantir. Mas tu dizer, peraí, em vez de eu dar cesta básica para esse acampado, eu inscrevo ele no Cadastro Único, ele ganha o Bolsa Família, ele entra no Brasil Carinhoso, ele ganha o cartão e ele adquire a sua autonomia para decidir o que ele quer comprar, a comida que ele quer comprar, a roupa que ele quer comprar, o material escolar para o filho, que é isso que o pessoal faz com o dinheiro do Bolsa Família. Isso é outra forma de pensar política social. E se ele está no Cadastro Único, nós já podemos organizar o Pronatec Campo, porque a gente tem a identificação deles. Ele, antes de ser assentado, já pode ir para um curso do Pronatec Campo, pensando o que é a produção da agricultura familiar naquela região, o que é a aptidão agrícola e da produção daquela região onde poderá ter um futuro assentamento que ele está lá como acampado reivindicando. Então, eu acho que a educação é fundamental. Né? Acho que sobre o judiciário a gente já falou, não tem por que eu repetir. Né? Eu acho que mesmo com uma bancada ruralista forte, a gente faz uma política de intervenção e reforma agrária. Repito, ela tem que se dar dentro do marco jurídico que nós temos. Tem soluções que nós encontrávamos no início do governo Lula e que hoje os órgãos de controle não nos permitem mais fazer, né? por apontamentos e coisas do gênero, que eles entendem que a gente estaria quebrando a lei da reforma agrária, coisas do gênero. Então, também tem essa questão dos órgãos de controle, que às vezes tem uma visão mais restritiva da possibilidade de ação do Estado brasileiro em torno dessa questão. Bom, na Assembleia, na América Latina, nós temos várias experiências de reforma agrária, no México. Bom, eu acho que é interessante a gente olhar o que Cuba está fazendo no momento, no que diz respeito ao campo cubano. Né? Cuba está, nesse momento, fazendo
concessão de pequenas terras para, para pessoas que queiram se transformar em agricultores familiares, para desenvolver uma agricultura familiar semelhante. O Brasil é uma grande referência em agricultura familiar no mundo hoje, né? Poucos países têm crédito, seguro, seguro de renda, programa de compras públicas, programa de garantia de preços, assistência técnica pública, não universalizada, ainda mais tem. Tanto que os cubanos vêm discutindo conosco. Nós vamos, no nosso programa Mais Alimentos Internacional, o primeiro país, inclusive, que vai embarcar máquinas agrícolas, numa linha de crédito que é a Camex, que nós aprovamos na Camex, que nós somos responsáveis pelo programa Mais Alimentos Internacional, vai ser Cuba. Eu acho que quando a presidenta Dilma for em janeiro, na reunião da CELAC, já deve ter embarcado as máquinas agrícolas para Cuba, porque eles querem desenvolver essa agricultura familiar. Então, eu acho que tem N exemplos, mas cada país tem a sua situação. Não tem como a gente comparar a nossa situação com a situação de um país onde um governo de forças populares que resistiram ao neoliberalismo ganhou o poder executivo e tem maioria no legislativo. Maioria firme, ideológica, em alguns casos, né? Nós não temos exatamente isso, né? Nós temos um descompasso entre a maioria da população que vota num programa expresso na figura do Lula duas vezes, na figura da Dilma uma vez, e para o legislativo não vota da mesma forma, vota em outros programas. Então fica um descompasso entre executivo e legislativo, né, e obriga o governo a fazer aquilo que alguns chamam de presidencialismo de coalizão, para ter estabilidade, mas com uma base de apoio muito heterogênea, né, que com legitimidade democrática, dentro do sistema democrático que temos, tem disputas internas, compreensíveis, né, entre as quais esses temas que a gente fala, onde a bancada ruralista é muito forte, a gente tem dificuldade, sim, de aprovar determinadas questões que possam representar avanços na reforma agrária, mesmo em outras áreas, em outras políticas públicas. Muito obrigado, Pepe. E agora nós estamos aqui nessa conversa com o Pepe, estamos encerrando, e o companheiro Arthur, diretor da Fundação Perseu Abramo, nos acompanha aqui presencialmente e faz uma pergunta para você aí, é boa para encerrar. 2014, Ano Internacional da Agricultura Familiar. Qual a importância disso? Então, o Ano Internacional da Agricultura Familiar foi uma mobilização dos movimentos sociais do campo, principalmente na América Latina, na África, né, e conseguiram que a FAO assumisse isso e, em um segundo momento, a Assembleia Geral das Nações Unidas aprovou 2014 como Ano Internacional da Agricultura Familiar. Eu tenho dito o seguinte, nós precisamos fazer do Ano Internacional da Agricultura Familiar não só um ano para comemorar a agricultura familiar. Acho que tem que ser um ano para a gente conseguir consolidar a imagem da agricultura familiar enquanto um modelo de desenvolvimento rural com sustentabilidade, com geração de trabalho, com distribuição de renda e que permite que as pessoas possam acessar alimentos saudáveis à população que precisa da produção agrícola. Acho que é essa a ideia. Nós não podemos só fazer uma efeméride comemorativa. Nós temos que fazer um grande debate para a consolidação dessa ideia, que avançou muito nos últimos anos, inclusive nos fóruns internacionais. Eu tive oportunidade, nesses 19, 20 meses que estou à frente do Ministério, fui em duas reuniões do Conselho Mundial de Segurança Alimentar da FAO, e fui numa reunião das Nações Unidas, justamente a reunião que lançou o Ano Internacional. Primeira coisa que me chamou a atenção, a gente sabe, né, que o Brasil é grande referência, mas é impressionante quando o Brasil fala a audiência que tem, né? E hoje nós somos uma grande referência da agricultura familiar, né? Então já avançamos muito. A FAO aprovou recentemente um documento que trata sobre as diretrizes voluntárias sobre a governança da terra, das águas e dos bosques que os países podem seguir, que é um documento bastante progressista, que coloca, né, a agricultura familiar como uma questão importante. Nessa última reunião aprovou um documento que trata dos investimentos naquilo que eles chamam lá de agricultura de pequena escala, que é a agricultura familiar, né? Todos os documentos dos organismos internacionais reconhecem. Tivemos uma vitória importantíssima agora na reunião em Bali, da OMC, duas vitórias importantes. Primeiro, o reconhecimento do direito dos países fazerem
políticas de estoques de alimentos para atendimento à população pobre. Na população necessitada. Isso era questionado por alguns. E o Brasil, tivemos essa grande conquista. E a segunda grande conquista foi retirar, porque lá o acordo agrícola da OMC previa, não isentava daqueles programas que podem ter os cálculos de subsídios para ver quanto que cada país dá de subsídio para a agricultura, a reforma agrária não estava excluída disso. Pelo acordo, a gente, de certa forma, exclui os investimentos em reforma agrária também para calcular o tamanho do subsídio que cada país dá. Então, acho que foram duas importantes conquistas na reunião da OMC, onde o Brasil, mais uma vez, junto com os países em desenvolvimento, conseguiu modificar. Então, o ano internacional da agricultura familiar, ele tem que ser o ano para a gente consolidar isso, consolidar essa ideia de uma agricultura que produz alimentos sadios para o povo brasileiro, uma agricultura sustentável, uma agricultura que gera trabalho, gera renda e constrói um país mais igual, com mais igualdade social e com mais distribuição de renda. Muito obrigado, Pepe. Nós tivemos, segundo me informam, quase 1.500, o número de 1.459, e isso é muito importante porque tivemos o apoio da assessoria do MDA para divulgar o nosso entrevista da TV FPA, do Coletivo Digital e do Partido dos Trabalhadores. Muito obrigado a todos e a todas e a todos os companheiros e companheiras que nos acompanharam nesse minuto que foi, nessa hora, que foi, sem dúvida, muito importante. Agradecer ao ministro Pepe Vargas e as suas últimas palavras para essa turma toda que o assiste. Um bom Natal, um feliz 2014, com muitas vitórias. Muito obrigado.